Então, galera, no dia de hoje, caminhando para poder trabalhar. Estou com o carro quebrado em casa e estou aqui caminhando por volta das 5 horas e 30 minutos da manhã com direção ao meu trabalho. A empresa onde trabalho fica mais ou menos 4 quilômetros de distância da minha casa e caminhando eu levo aproximadamente 30 minutos caminhando. Olha aí, galera. Avenida já bem clara, com luzes, motos passando, carros passando e o pessoal indo trabalhar. Então, eu vou parar um pouquinho o vídeo, mais para frente eu mostro mais detalhes da minha caminhada para vocês. Falou! Galera, agora eu estou entrando no lugar sinistro, uma área sinistra. Vou mostrar para vocês. Olha o quão está escuro. Aqui é uma estrada, é um mato aqui. Vou mostrar para vocês por onde eu estou passando. Que lugar sinistro, galera. Olha que lugar escuro. Então, a gente que é trabalhador não tem o que fazer, galera. A gente tem que sair para trabalhar e de repente encontra lugar escuro desse jeito. Olha. Que dificuldade passar por aqui. Dá até medo. Dá até medo, galera. Galera, espera aí. Escutei um barulho. Um barulho nesse mato. Ai, que susto. O coração agora bateu rápido agora. Nossa. Escuta o barulho. Escuta o barulho. Nossa, que susto. O que será que é? É bem aqui, galera. Bem aqui. É bem aqui. Olha só o barulho, escuta o barulho. Ai, meu Deus. Que barulho estranho é esse? O que será que é? Ele lá vem indo, eu vou correr. Eu vou correr. Eu vou correr, galera. Ele vive, tá correndo atrás de mim, galera. Ai. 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 Ele não me seguiu, mas o barulho ainda eu escuto. Ai, que susto. Isso. Galera. Galera, eu estou assustado. Vocês viram que barulho estranho? Essa não é a primeira vez que eu vejo casos sinistros como esse, galera. Não sei nem o que falar. Um outro dia eu conto mais uma história que aconteceu comigo indo trabalhar. Então, galera, esse foi o vídeo que eu gostaria de passar para vocês. E passei.
Como vocês veem, agora é mais ou menos 6h05 da manhã. Estou indo trabalhar. Passei num lugar sinistro, onde eu tive que correr até esse local. Claro, foi um susto enorme. Olha como estou cansado. Aí, graças a Deus, estou num lugar mais claro. E como eu falei, galera, tem outros acontecimentos que aconteceu comigo durante a minha ida para o trabalho, que eu vou estar contando para vocês aqui no canal Edio Fernandes. Me aguardem. São muitas coisas sinistras que aconteceu e que eu vivo aqui para contar para vocês. Aquele barulho foi um barulho estranho que eu nunca tinha visto, e por isso estou revelando aqui para vocês. Edio Fernandes agradece a cada um de vocês por ter assistido esse vídeo. Você que não é inscrito, clique no botão se inscrever, acione o sininho para todos e deixe o seu comentário a respeito desse vídeo. Eu costumo falar sobre planetas, Marte, meteoros e várias outras informações que eu acho importante. Mas hoje eu tive que colocar esse vídeo aqui para vocês. Estou indo trabalhar a pé porque meu carro quebrou, mas às vezes eu me costumo ir trabalhar a pé. Ai, que bom. Ai, não quero nem olhar para trás. Que susto. Falou, galera. Tchau. Tá escuro, não sei se deu para vocês me verem, mas aqui está o vídeo que eu quis postar para vocês. Tchau.